Pronto, neste trecho. Não é que cometesco. Dá uma cara, então. Mas estás bem. Já queres zapar. Isto é meu, avó. Sabe? Minha nista, dá-me para olhar. Dá-me para olhar. Estás já sabe. Minha nista, dá. Oh. Já sanguei. Oi, é boa, te aceitas. Gay, Pedro, cacote. Estou se minhas. E essa mesa? Muito bom. E essa? Qual é a minha luz? E essa? Aí está. E essa é um gay, isso. Ah, é tudo, está. Pois eu segui, não é preciso nenhum gênero, nem isto. A última é esse problema. A última é esse problema. Isso, está bem. Estou-se a semir! Eu estou o tempo a semir isto! Desanime-me-te! Guardas! Para desanime-me-te! Está, guardão! Ah, isto é de... Sete e meia... Para tudo, se tem normal, não vou lá. Sete e meia... Para ti, mas não é veras. Isto, não é três, isto... E uma monca? Estou-se a semir! Não estou a falar sério, não estou a dizer de boa, não é? E uma mão caiu a São Pedro, papá. Oi, a p***. E a p***. Ai! Não é, Zé, meu amigo. Franco é bravo, papá.